rapaziada. Tô aqui com meus meninos. Estão querendo botar fogo no patinete, ó. Olha o shake aí, ó. Não sei se vai dar certo, não, galera. Ó. Bota aí de novo aí. Ô, oh, dizendo que não aguenta mais trocar reator nem lâmpada. Ah, vai botar é dois agora. Vai botar é dois e liga aí pra ver, ó. Olha lá. Ah, viu? Tá na remanja? Pegou uns LED ali que nós tínhamos ganhado ali, ó. Panelada tá de prova que eu posso ser eletricista. Tem um amigo meu que fez com o caso, viu? Ah. Instalei o trem e botei pra lumiar, viu? Mesmo? Eu vou... Você colocou no paneladinha? Seria. Oxi. Vou montar um panelado. Um eletricista. Aí o jeito que é a lâmpada aí. Ela vai montar duas, galera. Chama. Ô, seu burro, tem que comprar tudo primeiro. Você pode esperar, não? É, aí, depois que você apertar isso, vai passar o parafuso aonde, seu burro? Você vai ter que transportar o trem? Desculpa. Esse aqui primeiro, né? É mal, carinho. Ô, Sheik, Gustavinho tá sem fazer show, porque dizer que não tem música. Não tem música? Não pode, não, som. Dá aquela dançada. Se botar a música, ele dança. Né, galera? A patinetinha é toda suja aí, de chuva aí, ó. O carrão do Sheik tá ali de fora, ali. Tá caindo na água, veio descarregar aqui, veio ele e o Kaká aí, ó, o Kaká aí, ó. E aí, Kaká, manda um salve pro pessoal no YouTube aí, Kaká. Aê, ó. Cacá lá do Belo Horizonte, né, Cacá? Lá de BH. Aí sim, ó. Ó os pneujão aí, ó. Busquei os 8 na pampa ontem e tava botando de 200. Ó o Sheik fazendo a gravação pro seu canal lá, ó. E aproveita e segue aí, galera. Sheik, como é que é o nome do canal aí, Sheik? Sheik é Ben Vlog. Quem não é inscrito, se inscreve lá. Aê, ó. Bota o canal dele no cantinho aqui. Depois fazer os vídeos ali, pessoal, ali do... No canal dela, a Laurinha aí da traseira alta. Né, galera? O Tuia, você ficou até mais branco aí de baixo, não, velho? Tá de luz, não? I can see it's never gonna get any better than me. I could throw my hands up. I could fall to my knees. I could tell myself I'm strong enough. Aperta a porta. 11:13, cabininha. Nada, tá doido. Quem bota é ele, hein? Ah. E a interna do carrão, Bocão? E a interna do carrão, o que você achou? Todo no caramelo? É antigo, mas anda no grau. Não, pé sujo não. Sobra nada. Sobra nada e você vai embora aí. Tá joinha? Caminhão novo pra entrar. Não, agora você tá com certeza.
cidade, 035 da casa. Você mesmo tá falando que já tem vários preconceitos em todo o com certeza. E é unidade baixa do GFM. Unidade baixa do GFM e no 113, né? Aí, velho, aí mesmo. Gostou da joia? Contando que eu tenho o semestre aqui, ó. Pegou a intimidade. Aprendi com 608, velho. Ah, olha, você tá doido. O 608, sabe como é que era, né, Chico? Você ia botar o câmbio e te dava um choque. Eu te dava um choque na mão, alavancada. Não sabia nem o que você fazia. Isso aí, galerinha. Agora eu continuo o vídeo com vocês ali de dentro ali dos dois caminhões juntinhos ali. Tamo junto, tamo mano. Junto, rapaziada. É, rapaziada, dá os carrão aí, é o shake aí, ó. Trem é alto, shake? É, de hã? Ponta a cabeça mesmo. Nas alturas. Olha, pessoal, ó. O buchudinho do... O bochechudinho do shake. Olha o síndrome. Ô, síndrome, sem música você não dá show, né, velho? E não pode gravar com música? Hã? Mas se tivesse cantando, como é que você tava dançando? Ó, a traseira do patinete é mais alta que o parabéns do bochechô do shake aí. Trocamos os LED ali atrás hoje, vamos ver se vai ficar bom. Liga aí, meu velho. Oxe, o chofé tá desligado. Ó o cacazinho aí, ó. Ei, cacazinho. Eu não entendi o que ele falou. Aí, ó. Tá rolando comentário. Vamos dar o grau dele. Vai ali, vai. E tem que dar o grau pra ficar de origem. Olha lá, tá clareando, meu velho. Olha o sentido Belo Horizonte. Olha lá, tá clareando o sentido Belo Horizonte. Olha, ó, o canalzão do Shake do YouTube aí, ó. Shake. O cara não troca a letra do foguinho. Não! Lava uma roda, não, nós vai ter que lavar, não vai, Gustavo? Com certeza, nós vai dar um. Nem se for sujar de novo, explica pra ele como é, como é que funciona aí. Ai, galera. Vou entrar do outro lado, é pro pessoal, tá mostrando ferramenta ali pro pessoal. Não, Sheik, eu já sei abrir essa porta, meu, vai ficar tranquilo. Olha aí. Todo no caramelo, até o chão aí, ó. As portas aí, ó. Igual a patinete. E o adesivão? Mostra pro pessoal aqui, como é que funciona o sistema da coisa. Ah! Representando a empresa, né? Rodinha laranja. E o chapéuzinho? Pessoal, vai lá nos comentários no canal do Sheik lá e comenta. Falei que tem que pintar essa pente do baú aqui de preto. Será que vai ficar massa? Será não, meu velho? O Sheik tá nas tetinhas, gente. Olha ela, fez aí. Novinha de 14 anos. Novinha de 14 anos tá passando inveja com o Sheik, velho. Olha lá. Vai credo. Tem boca não, mano. Não entra na mente mesmo. Hã? Aí, ó. Toalha seca. Eletricista. O síndrome me levou a chave. O alicate é a... Deu grau aí, ó. Ah. Deu? Quem deu o grau? Eu dei o grau. E eu? Você vai... lavou, tirou a sujeira. Eu passei. Ah. Diesel em todo mundo. Tá bom, semente, hein, velho. Lembrando aí a galera aí, ó. Ó as lanternas pra Dolux. Estilo alto, só que mais alto. Lanterna de noite é doida pra caralho, gente. Tá em boca não, mano. Marca pra nós aí, PH, o Instagram da Pradolux, meu velho. Tô sabendo de uma novidade aí, vou até virar a câmera. Tô sabendo de uma novidade aí da Pradolux. Vai vir novidade aí da Pradolux pra nós aí, pra colocar nas carretas e também pro patinete. Só vou estar mostrando depois aí do acontecimento aí, mas que vai vir novidade aí da Pradolux. Dessa vez aí, e sem dó, o menino tá mexendo na suspensão ar aí do patinete, ó. Falou, galerinha. É nóis. Boca não. É verdade.
Ó, o cara aqui dá, fala que dá o grau no carro, mas deixa um pano sujo em cima do banco. É verdade. Ah. Quer dizer, às vezes não. Tá no grau, mas o pano sujo? Não, depois não é certo. Eu vou te contar uma coisa, né? Esfregamos até as molas por dentro aí, ó. Na escova. Rapaziada, botar agora no patinete. Isso aqui é igual aquele quadro lá, Mona Lisa, viu? Isso aqui é todo cuidado, é pouco. Aí, ó, nós deu grau, tirou o carro da bodega. Carinho pra não sujar, que tá chovendo. Vacina, eu te mato. Ele é um cara morto, Gustavo? Certeza de verdade. De quina. Botina aí, meu velho. Se joga. Devagarinho. Vamos dar casa pra você. Parece que ele danou com você. Parece que ele danou. Danou com você, chefe. Não vai chefe. Sujar o carro, não, Gustavo. Oxe, tá no grau. Não vai sujar o carro do homem, não. Ô, chefe, parece que ele danou com você, meu velho. Tá achando ruim, com medo de sujar o patinete. Devagarinho, desfilando, tranquilo. Sem ar nas bolsas aí, ficar. Mas anda é pulando, mas o meu pai com essa vida de boy é difícil mesmo. Fácil demais, né? Ó. Oi, de quina. Ah, buzinou pra você, chefe, vai ser desumilde. Olha lá a buzina lá, ó. Ah, é? Estilo verdureiro. Aí você. E olha na patinete. Na cara. De que? Você tá olhando o retrovisor? Essa esposa dava. Pô, vai sujar o carro, Gustavo. Fica tranquilo. Você é doido, meu velho. Devagarinho, só no desfile. Sheikão fazendo participação aí também, gente, no canal do Bocão GFM 001. Vira pra esquerda aí, Sheikão, meu velho. Dando rolé na patinete. Vai arrebentar os fitos. É, mas não dá nada, não. Aí cê, se você arrebentar, você corre, meu velho. Você corre. Não! Botou na sua janela, meu velho! E as antenonas? Tá indo pra frente. Aí você vira pra esquerda de novo. De rolé na patinete do homem. Sem sujar o carro, hein? que sujar vai. Vai apanhar, Gão? Vai limpar. Mas não vai sujar, não, sabe? Fique tranquilo, é só no desfile. Vou dar uma pisadinha pra você sentir a emoção. É, dá uma aceleradinha pra você ver. Acelera, ó. Você tá doido? Não. A direção é aqui, filho. Não. Poxa, é... nem deixa mais. É, ué, não deixa. Esquina é de plástico, não. O país não foi pisar. É, não é de plástico, não. O país ensinou, foi pisar. Foi pisar. Não quebra não, meu velho. Não é de plástico, não. Você não sabe o medo de estar aqui, ué. Tá tremendo, tá com emoção, tá com emoção. Eu tô sem emoção aí, ó. É doido. Ó o freio motor. O freio motor da joinha. Devagarinho, sabe? Sem sujar o carro. Foi essa recomendação, né? Tá certo a conversa. É igual a galera, chega em casa e entra descalço. É igual o caminhão, você viu, né? É, tem que andar no grau. Já bota ordens. Galera saindo aqui. Bora arrochar, né? Devagarote. Começou a encher os canos, velho. Devagarinho. Tá, vai ter que lavar os paralamas tudo de novo, meu velho. Botuias. As molas. Nossa. Olha lá ela, ó. Olha lá ela, meu. Hã? Bora lá agora pra nós dar o grau nela, meu velho. Tem boca não. Bocão, tamo junto. Obrigadão aí. Chamou nós pra dar um rolê na joinha aí. Dirigiu laranjinha. É nóis, meu velho. Tamo junto, irmão. É nóis, meu trota. Toca aí. Sempre. Aí, ó. Galera, tamo dando grau nos carrão, viu?
Deu um rolezinho, molhou. Já tá lavando. Dando grau no patinete aqui no laranjinha. E adivinha quem tá dando grau no laranjinha aqui? Olha aí. E aí, garotada? Dando talento aqui. Eu não vou pra andar no grau, não, velho. Eu tô aqui dentro dessa bodega aqui, tem grau mesmo. E anda tudo grau. Dá o talento. Vou mostrar lá o outro lado. Só o pretinho depois, né? O pretinho do 150 inscritos, 150k inscritos agora, não vai fazer o vídeo pretinho. Vai ter a receita, hein? Receita do pessoal, aí sim. Mostrar o lado de lá já deu grau, né, Bocão? Lá já deu grau nas rodas com o pessoal lá, quer ver? Bocão já deu talento desse lado. Lá de trás. Será que parece de alumínio que você tá vindo? Lembrando, hein, galera, essa roda aqui. Ah, era? Não deixou o toalha sair de casa. Eu já passei por uma fase aí, ó. Só Netflix. É, eu passei a senha pra ele, então repeti. Vou cortar a senha dele. Corta a placa dele, Bocão. É seu, Netflix? É, ué. Tá enrolado, CTE. Curtiu as rodeiras, Gustavo? Ô, oh, é massa, você é doida. E é de ferro, hein? Daqui a pouco nós vamos passar o pretinho pra ficar no estilo. Olha o grau aí, deu grau nos tanques. Então já tá cortado aí. Essa gaveta aqui, cozinha. Hã? Dando talento em tudo. Tem que ter cozinha, mano. Tem que ter pra cozinhar, Chico? Ou você tá levando as marmitas da casa da sua mãe? Às vezes leva, né? Certeza. Dando grau aí no laranjinha, nós três. Gostou de dar a tocada, Bocão? Lógico. Você falou que eu não ia dar a conta, mas vou pra roupa. Achei que eu ia tirar nem do lugar, ué. Acostumado com a nave nova. Quem botou foi ele. Já falei pro povo. Acho que eu sou puta bosta, eu sou muita. Muita bosta. Um caminhão de bosta. Foguinho também tem. É, foguinho tem. E do lado de lá. Tá na última roda ali agora e a ponteira da descarga pra ficar de quina. Pô, você me roubou o sabão de novo, cara. Oh, roubando o sabão, Gustavo? Eu tô mexendo só com água, a flor, ó. Cara, gosta de segurar na mangueira. Será que gosta, lá? Certeza. Certeza, eu falo ainda. Dando grau aí, ó, Bocão. Cuidando da joelheira aqui pra finalizar e dar o grau aí, né, João? Vou passar o foguete. Tá no estilo. Estilo padrão, né? Da casa. O padrão da casa. Isso aí é pivetagem, ó. Tá vendo? Isso aí que é pivetagem. Na chuva e o grau prevalece. A vida de boi não é fácil. E aí, por que tá chovendo ainda? Olha o bar da chuva. Tá chovendo. A lava do meu capa 10. Sei que eu sempre sofri. Dando talentinho aí, rapaziada. Gustavinho só fica na liga com a música, né? Tirou a música, acabou o homem. O cara cortou minha música. Unidos pela fé, rapaziada. Sempre. Grau na ponteira, Bocão? Ah, da patinete, nós lixou ela até falar cheio. Deu aqui polimento. Poliu ela. Meu Deus. Ó, oh, se tiver chovendo, vai sair ver eu esfregar esse vermelho todinho. Será que gosta, né? É uma dor. Pra você me dar valor. Olha a liga desse rapaz. Olha a caneca essa aí. Olha aqui mesmo. Olha a pressão. Dá no grau nos carros. Como
Sem o pretinho não posso sair da casa, né, Bocão? Não. Vai passar a fórmula mágica nossa aí, viu? Vai ver. Exclusividade da casa, o pretinho aí, viu? Então, rapaziada, é isso aí. Finalizar mais um vídeo pro canal. Agradecer aí o Sheik aí por ter vindo aí. Pessoal aí que não inscreveu no canal dele ainda, corre lá, escreve lá, que ele fez o vídeo aí dele aí. Se inscreve lá no canal, galera. Quem não é inscrito, se inscreve lá pra ficar por dentro aí, curte um 113zinho. Viu aí no canal aí do Bocão e gostou, se inscreve lá. Mas tem um pedaço também dele filmando a patinete aí no canal dele, dando rolézinho na patinete, ou dando rolé no caminhão dele. E, pessoal, pra tirar a foto do lado da patinete aqui, sabe o que nós fez? Entramos aqui dentro aqui e demos grau aí, ó. Nas rodeiras aí, passar o pretinho ali e mostrar o pessoal aí o finalzinho do vídeo aí. Mostrar ali. E a roda de alumínio? E a de alumínio Tabajara? Tabajara. Pessoal que não sabe aí, tem uma tinta. Como é que é o nome da tinta, ô? Aí nós poliu ela e deu verniz, né? Poliu, deu verniz? É, tem que dar vontade nesse vídeo, hein? Por que, pessoal? Tive que lavar o carro de novo. Olha aí, pessoal. É uma tinta de alumínio, aí você... Não, aqui na realidade eu lixei ela, né, com a lixadeira e deu verniz, é a cor original da roda. Só que eu lixei, poli e deu verniz por cima e deu esse resultado aí. Já tem mais, deve ter quase um ano já. Filé, pessoal, ficou parecendo a roda de alumínio. Olha lá. Diferenciado, né? Olha lá, pra vocês verem. Ficou parecendo que é a roda de alumínio. Isso aí, pessoal, então é isso aí. Agradecer o Bocão aí pela recepção aí, tratou nós super bem mais uma vez. Obrigado por tudo, meu Bocão. Falou, meu troco, é nóis. Tamo junto demais. 035 da casa de FPM. Sempre bem representado aí. O homem do bochechudo qualificado. Tamo junto, irmão. É nóis. Falou, galerinha. Então é isso aí. Dá seu like aí. Se inscreve no canal. Compartilha com os amigos. Lembrando aí que estamos chegando aí aos 150k de inscritos pra estar fazendo o vídeo do Pretinho. Vai ter a receita. Ah, lógico, né, meu velho? Qualificado, né? E hoje, o bochechudo vai sair daqui com ele. Vai testar o Pretinho é hoje. É nóis. Falou, galerinha. Até o próximo vídeo, então. Timba. Tamo junto. Alcine.